Olá, meu nome é Henrique Brandão, sou chefe de cozinha na Bela Cucina, na cidade de Marília. A nossa casa tem 24 anos, ela foi fundada em 1º de março de 2000. Em 2005, a minha mãe, que estava à frente do negócio, veio a falecer, e desde então eu assumi a casa. Em 2008, eu parei para especializar na área que eu gostei e voltei. E desde então estamos aqui dentro. A gente tem um cardápio amplo, a gente modernizou um pouco os pratos, a gente saiu da linha de ser 100% italiano e mesclamos. Hoje a gente tem culinária italiana, francesa, mediterrânea, tem um conglomerado de bastante lugares. Temos hoje pratos na casa que vão das massas nossas, que são todas artesanais. Aí nós temos filés, temos frutos do mar, aves. A gente tem parceiros que estão com a gente há muito tempo, que conseguem garantir para mim a qualidade do meu produto final, junto com nossos funcionários também. Pessoas na casa com 24 anos de casa, 20 com 15 anos. E nos finais de semana a gente vai colocando alguns pratos no cardápio de sugestão. E dessa forma eu vou testando o que que o meu cliente gosta, o que que de novidade. Às vezes um chega para mim e fala: Ó, fui viajar para tal lugar, comi isso. E foi legal. Eu pego a ideia, testo. Assim que a gente acabou montando o cardápio novo. E a gente está sempre melhorando. O carro-chefe nosso, com o maior número de venda, é o filé Voronoff, que é o que a gente está apresentando. Esse prato ele significa hoje em torno de 30% da venda total. Nós temos outros pratos de massa também, a gente tem nhoque de mandioquinha com ragu de rabada, por exemplo. A gente está sempre tentando combinar os pratos com vinho ou com alguma outra bebida que o cliente tiver preferência, ou de sugestão de pratos que a gente vai testando no final de semana. Às vezes não é final de semana, mas é um cliente me chama e quer escolher alguma coisa, a gente monta um prato na hora. Então, eu acredito que essa liberdade que a gente tem, né, com os nossos clientes e deles com a gente, de passar esse feedback para a gente, eu acho que isso está linkado ao sucesso da casa. Aqui na região turística Alto Cafezal, nós temos uma variedade muito grande de produtores rurais. A cidade, ela tem hoje 230 mil habitantes, povo muito acolhedor. Podem vir para Marília conhecer a rota gastronômica, que vão ser todos bem atendidos por aqui. Nós temos hoje alguns diferenciais da casa, que acaba trazendo alguns clientes também. A gente tem, por exemplo, um sorvete de paçoca que a gente faz aqui também, que não tem nenhuma outra casa em Marília. Então, assim, são coisas que o cliente vem muitas vezes atrás desse produto, e isso dá um diferencial nesse sentido. O nosso salão, a gente tem uma iluminação bem aconchegante, todo climatizado, então a gente consegue atender hoje muito casamento, batizado. A gente faz também confraternização de empresa no, nos finais de ano, às vezes no meio do ano também, algumas procuram. Então a gente consegue andar por várias partes, a gente fala, né? A gente consegue moldar a casa para aquilo que o cliente procura. Então, todos convidados a vir conhecer a nossa região turística Alto Cafezal. Aqui na cidade de Marília, nós temos bons restaurantes, bons hotéis, bares e pontos turísticos também que não vai achar igual em outro lugar. Temos nossos vales. O ecoturismo aqui é muito rico. Quero também convidar todos vocês para vir conhecer a nossa casa, Risoteria Bela Cucina, aqui na cidade de Marília. Vão ser bem atendidos. Pode vir. Venha para a Rota Turística Alto Cafezal, venha para a cidade de Marília, venha para a Risoteria Bela Cucina.